chamar vocês para algo muito especial. E tem uma pessoa que vai participar comigo desse momento, que é o Café com Palavra. Mas quem é essa pessoa que vai participar comigo hoje? Ai, meu Deus do céu, bagunçou tudo agora. Chega, mãe! Mas sabe uma coisa? Eu vou chamar uma pessoa pra me ajudar com isso. Porque eu sei que eu sozinha não vou conseguir, não. Eu vou chamar uma pessoa que eu acho que vai ser, olha, top pra esse momento. Pra fazer esse vídeo com essa essa pipoquinha aqui. Chega, como é o nome dela? Severina! Severina, vem, Severina! Tchau, Manu. Agora é Severina que vai ficar aqui no meu lugar. Severina, a seu dispor. Sabe de uma coisa? Eu gosto muito de limpar. Eu gosto muito de limpeza. E gosto muito de Jesus. Então a gente se conheceu lá no meu trabalho, quando eu tava limpando e ela tava brincando, sabe? E aí a gente tava começando assim, sabe, a falar de Jesus. E aí, a gente pensou, que tal a gente falar com as crianças sobre Jesus? Eu acho que elas vão gostar. Essa foi uma ótima ideia. Foi uma ideia assim, do céu, não foi, Manu? Mamãe que gostou da ideia. Ah, com certeza, né? Mas vamos ver como é que vai ser. Quer dizer que isso é o quê? O que é isso aqui? Que negócio chique é esse aqui? Aqui é um bolo que vovó fez de chocolate, aqui é um café e aqui é um suco de... Mas será que eu posso tomar? Pode, claro. Café sem açúcar. Eu vou aproveitar. Prova um pouco. É sem açúcar mesmo? E como é que a pessoa toma café sem açúcar, minha gente? Quase que eu derrubo aqui as coisas do cenário. Mas vamos continuar. Mas tu toma café, menina? Toma suco de... Vixe, como tu tá vermelha, vixe, que é isso? Vixe, até as orelhas tá vermelha. Ai, ai, essa não parece que não para de rir. Vamos começar esse negócio. E esse bolo aqui? Será que eu posso provar? Pode, claro. E tu não prova não, é? É, só depois. Ai, ai, não... Não vou ser deselegante, né? Vixe. Não sou deselegante. Mas cada vez que eu olho pra palavra e eu olho pro bolo, dá vontade de... Comer. De comer esse negócio do... Tá bom demais, eu gostei de participar disso aqui. Mas vamos continuar. Qual é a palavra de hoje? Eu tinha uma ideia. Qual é a palavra de hoje, Emanuela? Está. Não está não. Ruth, mulher, a história é de Ruth. Aqui tá dizendo Ruth, não é mim. Será que eu posso começar a ler? Porque as crianças estão esperando. Sendo, Mac.
Serafina. Serafina. A seu dispor. Seu dispor. É sério, agora o negócio é sério. Vamos lá, respira fundo. Chega, sai daqui. Vamos continuar. Ai, meu Deus, o que é isso? Eu tenho uma convidada muito especial que tá demorando. Ai, ufa. Convidada, venha. As... Vem, já começou. É porque eu gosto de limpeza, eu não gosto desse negócio de mosca, não. Chega, bora continuar. Não, ah, vamos, é muito sério, muito sério. Preste bem atenção. Você arrumar tudo bem? Meu Deus, é muita energia na vida. Olá, pessoal, tudo bem? Meu nome é Manuela, vou deixar de vir aqui, é Severina. A seu dispor. A seu dispor, Manuri. E agora, nós vamos contar uma história muito legal. Qual é o nome da história, Manu? Ruth e Noemi. Essa história é linda por demais! Uou! Então vamos nessa! Como um sol batendo. Uou! É o seguinte, agora é mamãe, tá bom? Quer que seja Severina mesmo? Sim. Ah, então tá bom. Será eu. Noemi, ela morava lá, sabe? Lá. Ela morava em Judá. Em Belém de Judá. E ela e sua família passaram por um momento muito difícil. Entende? Tô prestando atenção aqui na casa. Era. E aí, o que é que foi que aconteceu, minha gente? Vamos. Era um tempo de seca, o povo tava começando a passar fome. Vamos, pega a Bíblia. Vai, pega, crianças. Pega a Bíblia. Sim, sim, sim. Vocês, por favor, pega a Bíblia. E Ruth, vocês vão abrir no capítulo 1, né? Versículo 1, 3. 1, 4. Muito bem, Manu. Bata aqui. Põe. E aí, o que foi que aconteceu? Aconteceu uma situação muito difícil. Aconteceu uma coisa muito difícil. Vamos dar um abraço? Manu, por favor, eu tô contando a história, tá? Dá um abraço na sua uma mãe, seca. Seu pai. Uma seca. E aí eles foram morar numa outra cidade. Chamada Belém. Não. Eles moravam em Belém e foram morar numa cidade chamada Moab. Só que quando eles chegaram lá, o negócio não ficou muito bom, não. Morreram. O marido morreu e os filhos morreram. E elas três ficaram sozinhas. E quem eram elas três? Você sabe me dizer? Ruth, Noemi e Orfa. E quem era Ruth e Noemi? Eram da família do povo de Deus. Calma aí. Calma aí. Ruth e Noemi e Orfa, se disse. Noemi era a esposa de Elimeleque, que teve dois filhos. Ruth e Orfa se casaram com os filhos de Noemi. Você tá esquecida, é? Ai, ai. E o que foi que aconteceu, Manu? Morreram os filhos. Morreram os maridos. Meu pai do céu, que negócio difícil foi esse? Morreu o pai e os dois filhos. E como foi que elas três ficaram, Manu? Tristinha. Elas, Manu, elas começaram a chorar as três bem alto, não bem era alto, como era? Presta atenção. Noemi decidiu voltar para Belém porque ela ficou entendendo, ficou sabendo que o quê?
que lá Deus estava abençoando aquela terra de novo. Menina, pare com isso, deixa eu contar a história. Eu não sei não, viu? Sim. E aí, o que que aconteceu, Manu? Ela disse, minhas filhas, volte pra vida de vocês. Não vamos voltar. Vamos deixar a senhora... Eu vou ir com a senhora, Ruth. Preste atenção, minha filha. Eu já tô velha, minha filha. Eu não tô mais como botar menino no meu bucho, não, menina. Por mais que eu me case e eu tenha filho, vocês vão esperar o menino crescer. Tem como não, minha filha. Vá, viva a sua vida. Não. Vá pros seus deuses. Não. Eu vou me embora pra Belém. Não vamos. Eu vou ir com a senhora. Não vou deixar a senhora sozinha. Ruth, minha filha. É isso mesmo que tu quer? Sim, mãe. Orfa, ela decidiu voltar para a família dela, para os deuses dela. Os deuses que ela adorava são de pedra, de bronze. Mas aconteceu um negócio muito interessante. Ruth, a nora dela, não quis voltar, não. Ruth ficou apaixonada por Deus, de tanto de que ela ouviu falar, não foi, Manu? É. Então, e aí, o que foi que ela disse? O que foi que ela disse? O que foi que ela disse pra Noemi? Ela disse como? Não, para com isso, minha filha, para com isso. Minha sogra. Aonde tu fores, eu irei. Pode dizer? Aonde tu fores, eu vou ir também. Porque o seu povo é o meu povo. O seu Deus é... Ai, meu Deus, que coisa emocionante. É, foi isso. Ela disse, não insistas comigo que te deixe e que não mais te acompanhe. Onde tu fores, eu irei. Onde ficares, eu ficarei. O teu povo será o meu povo e o teu Deus será o meu Deus. Onde morreres, eu também morrerei. E por aí vai. Então as duas pegaram as suas malas e fora. E foram-se embora. Sebo nas canelas. E sebo nas canelas. E foram-se embora pra Belém. Quando chegou lá em Belém, menino, foi um furdunço. Foi um negócio. Foi uma zoada. Porque elas duas chegaram em Belém. Que olha, eu vou lhe contar. Elas, o quê? Hã? Ela, Noemi, você voltou. Ela disse o quê? Não, não. Não me chama mais Noemi. Me chame de Mara, porque o Senhor levou minha alegria. O que acontece? No meio desse negócio todinho, elas foram ficar lá numa casa, foram se aconchegar lá no canto. E Ruth, muito sabida, sai mosca. Negócio de mosca aqui. Eu vou trabalhar porque minha sogra já tá veinha. Minha mãe, eu vou trabalhar, eu vou pegar um pouco de espigas para a gente poder fazer um enfeite para a gente comer. Ah, minha filha, vá, minha filha. E nisso, Ruth foi. De uma maneira que parece até ser coincidência, mas não é, né? Eu tô pegando aqui as espigas. E ela entrou na plantação de um homem muito influente daquela cidade, daquele lugar ali. E ela pediu ajuda. Ela disse, moço, será que eu posso trabalhar aí? Eu sou Ruth, eu sou uma moabita. Ela se explicou, né? E eu tô precisando de pegar as espigas aí, o que sobrar. Porque naquela época, as viúvas tinham a condição de fazer isso. Tinha a autorização pra fazer isso. Uhum. Pegar as espigas. Porque elas não tinham dinheiro pra poder se alimentar. Pra ele dizer, pra... Então, o que foi que aconteceu? Seu. Ruth foi lá e tal, começou lá a pegar as espigas. Quem é que chega? Boaz. O dono lá da plantação. E aí, o que aconteceu, Manu? Ele olhou as... Que mulher é essa? Que mulher é essa, meu servo? É, essa daí é...
bonita, Ruth. Ela chegou, ela pediu, ela chegou logo cedo, viu? Seu Boaz. E pediu aí pra trabalhar. E aí ele contou toda a história, Manu. Ele contou toda a história e o Boaz fez... Boaz foi até ela, fala pra ela. Foi todo generoso. Todo, sabe? Saliente, generoso. Mãe, primeiro eu tenho uma coisa pra dizer pro pessoal, pras crianças. Mas eu não sou Severina. Tá bom? Gente. E aí ela chegou em casa com uma ruma de coisa, porque ele foi tão generoso que, sabe? Quando ela chegou em casa cheia de feixe, assim, de trigo, assim, de espiga, Noemi me disse, minha filha, onde é que você foi trabalhar? Em Boaz. Que ele seja muito abençoado, porque... Ele foi muito abençoado comigo, ele falou comigo e foi muito abençoado comigo. Ele foi uma bênção? Sim, ele falou comigo uma bênção. Como um servo generoso. E aí, ó, é melhor que você fique por lá mesmo, viu? Porque eu acho que nos outros lugares não ia dar certo, não. É melhor você ficar por lá, minha filha. Então, entenda. Na época em que elas chegaram lá, estava no tempo da colheita, estava no tempo de fartura. Então, o Ruth ficou trabalhando lá, certo? Uhum. Durante toda a época da colheita. Quando foi chegando no final da colheita, Noemi, muito sábia. O que foi que Noemi fez, minha filha? Me diga, disse pra ele. Assim. Ruth, chega mais aqui. Chega. Que eu tenho um papo pra conversar contigo. Diga, Noemi. Minha filha, eu preciso encontrar um lar seguro pra você, minha filha. Que lhe traga felicidade. Eu tenho uma dica pra você, minha filha. Espera aí, preste muita atenção. Olha pra mim. Sabe, aquele Boaz, ele é parente mais próximo da gente. Ele pode ser o nosso resgatador. O que você acha? Preste atenção, minha filha. Eu preciso que você olhe. Preste muita atenção nisso que eu vou lhe dizer. Minha tiara tá caindo. Olhe. Oi, que tiara pra cair? Faça o seguinte. Vai ter a festa da colheita lá, certo? Pra finalizar lá as coisas. Minha filha, olha, você se arruma, fique linda, fique cheirosa, fique toda elegante, bota a sua melhor roupa. Eu vou colocar. E preste atenção, muita atenção, vá discretamente, preste bem atenção, fique lá quando Boaz acordar. Vou descansar. E você vai lá, minha filha. E vai discretamente, fica lá. Se deita lá. Pertinho dos pezinhos dele. Tu fica lá assim, abaixadinha. Vê? E aí, quando ele acordar, você fala com ele, minha pode filha. Ser, eu vou tomar banho agora. E o que foi que Ruth disse? Ruth disse, sim, minha sogra. Eu farei tudo que estiver ao meu alcance. Eu vou lhe obedecer. Olhe como Ruth foi. Eu vou colocar meus melhores sapatos. Obediente. Peraí, eu vou colocar meus sapatos. Tô colocando. Vai, minha filha. Eu vou ficar orando aqui. Porque o nosso Senhor, ele vai nos ajudar. Ele há de nos ajudar. Pronto, tô bem arrumada. Só falta colocar uma tiara. Pronto. Ai, vai, me dá um beijo. Ah, vai nessa. Tô indo. Quando o Boaz terminou de comer, bebeu, já tava alegre. Ai, foi dar uma descansadinha. Peraí, mãe. Aqui você pode colocar a cabeça. Aí eu vou sair daqui. Mas aí ninguém vai te ver, mulher. Só de brincadeirinha, não. Mulher. Ai, eu vou dormir. E aí, depois das tantas, Boaz se deitou. E Ruth... foi lá, descobriu os pezinhos dele e ficou lá, deitadinho. Quando chegou lá, pra mim, bem mais tarde, a uma meia-noite, o que foi que aconteceu? Mãe, dormiu meus pés. Ele acordou, mãe, minha gente, do nada. Mãe, dormiu os meus pés. Ai, pra dizer que tá aqui assim,
Aí ele fez assim. Uma moça aqui? Mas quem é você? Sou sua serva. Oh! Aí o que é que ela disse? Estala minha capa pra mim, porque o senhor é meu resgatador. Oh, minha filha. Oh, muito bom da sua parte. É verdade, é verdade. Mas é isso que você quer? Sim. Você é uma moça muito bondosa, você é uma bênção. Faça o seguinte, fica aqui guardadinha, protegida. Quando for logo cedo, você vai bem discretamente. E eu vou resolver esse negócio. Tá bom, obrigada. O que eu sei é que no meio disso tudo aí, ela voltou pra casa. Sua sogra disse, minha filha, como foi? Como foi? Me conta como foi que aconteceu. Ruth contou e disse, agora minha filha, tenha calma. Tenha calma que enquanto esse homem não resolver esse negócio, ele não vai sossegar. E realmente foi o que aconteceu. Quando terminou, ele entendeu que existia um outro homem que era mais próximo do que ele, mas que ele só pensava em dinheiro. E ele foi lá, resolveu toda a parada lá com os mestres de lá, minha filha linda. Esse pôr pra cá pra gente terminar essa história. Tô começando a ficar assim. Que bolo bom. Ai, tá bom demais? Ai, tá bom demais. Bom, eu vou tirar minha bunda. Ai, a gente termina isso hoje, não é possível. É engraçado. Ai, meu Deus, vai cair, menina. Não dará. É, mas tu tá comendo do meu bolo, não tem nada, não. Eita, fica com seu luzinho. Eita, só luzinho, não é possível. Acabou que o quê? Vamos comer mais bolo. O homem tava tão apaixonado. Deus deu uma direção pra ele. Ele desenrolou essa parada. É tão legal. E o que mais? Ele casou com Ruth. Ele teve um filho chamado Obed. Isso! E Noemi, olha, tava do sorriso no real, tá? Noemi tava feliz demais, mulher, porque, diga aí, alegria, uma criança é sempre uma bênção, né, Manu? É. E aí, minha gente, o que você entende dessa história? Quando a mamãe teve eu, ela ficou muito feliz, ela fez, uma menina? Sim, mas escute, quero que você entenda nessa história. Ruth, ela foi corajosa, Ruth, ela não ficou parada não, ela não era preguiçosa não. E Ruth, ela queria mais era conhecer Deus, o Deus da sogra dela. E ela foi muito abençoada, minha gente. Minha gente, eu vou terminar com esse bolo aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tenham aprendido um pouquinho mais. Né, Manu? É, sim. Manda um beijo aí pras crianças. Eu te amo as crianças e te amo Deus. Ô, Glória. Serafina, seu dispor. Estou aqui muito feliz por esse momento. E até a próxima, pessoal. Tchau. Não, tchau. Tchau.